Robles de Spain, o gigante cubano, estreou no UFC após 3 nocautes em 19 segundos. Prepare-se para uma jornada emocionante através da vida extraordinária de Robles de Spain, o novo monstro do MMA. Desde suas origens humildes até alcançar o estrelato nas competições de lutas, cada passo dessa jornada é inspirador e motivador. Junte-se a nós enquanto mergulhamos na história de um homem que transcendeu as adversidades e que agora desponta como um dos novos grandes nomes do MMA.